Malta, muito bem-vindos a mais um vídeo do Carline TV. Hoje trago-vos um carro muito especial da Kia. É um ganda espada com quase 5 metros de comprimento. Temos ali à frente a trabalhar um V6. Eu estou provavelmente no sítio mais improvável para testar este carro, que tem 1.800 kg de peso. Mas, dada a oportunidade de dar uma voltinha no Autódromo de Estoril com um carro que se manda assim para uma velocidade máxima de 270 km por hora, epá, eu acho que para não andar aqui a tentar violar as leis de trânsito na rua, o melhor é mesmo andar aqui à vontade, se bem que não é o sítio ideal, está bem? Ora bem, vamos aproveitar então que a malta está toda ali a fazer nenhum e eu vou dar uma voltinha à pista, está bem? Uma coisa que eu vou fazer, já que este carro tem vários driving modes, eu vou ter aqui o modo Sport Plus, porque isto tem conforto, tal, regular aqui a suspensão para ficar mais molinha, pá, mas eu acho que não é isso se calhar aquilo que vocês querem. Então vocês querem tentar ouvir aqui o Sport Plus a fazer barulho. Eu vou ter que ter muito cuidado com o tráfego que possa haver aqui em pista, mas, como vocês já sabem, eu porto-me sempre bem. Eu confesso que esta provavelmente não será a motorização mais conveniente aqui para o Stinger. Isto é um V6 turbo com 3.3 cilindrada, com 370 cavalos, ainda para mais nesta configuração de tração integral, que não é toda que eu acho que faça mais sentido para Portugal, porque este carro, este Stinger V6, tem uma versão com tração traseira apenas. Eu acho que em Portugal, provavelmente, aqui o diesel 2.2 fará mais sentido. Existe também uma versão 2 litros a gasolina com 245 cavalos, mas não faz este barulho, não é? Pronto, reta interior já dá para andar aqui mais ou menos a 180. Agora, este carrinho trava aqui categoricamente, graças a uns travões Brembo, naturalmente, a tração integral tira-me das curvas sem problema também, portanto essa parte também está porreira. Temos uma caixa automática de 8 velocidades, portanto até temos aqui umas patilhas que dá perfeitamente para comandar aqui a caixa. Eu, para este carro não esforçar muito, vou fazer a volta pelo tanque, porque é uma batota que eu posso dar ao luxo de fazer hoje, até porque é uma curva que já não é usada aqui no Estoril há muito tempo. A nível de GT, que é o que este carro é, isto é um concorrente de BMWs, de A5s, do Série 4, isto é um carro com quase 5 metros de comprimento, temos uma bagageira de 400 litros, que é também generosa, tem aquela abertura de GT, portanto vem o vidro incluído com a mala e tudo, temos aqui uns bancos generosos atrás, que até têm aquecimento e tudo, portanto temos bancos aquecidos, aqui à frente naturalmente também temos, temos todos os luxos que podemos esperar num carro deste tipo de categoria, como é óbvio. Tanto na versão com tração traseira 2 litros turbo com 245 cavalos, como neste V6, temos os mesmos pneus 225/40 em jante 19, sendo que neste tem que lidar com 370 cavalos. Ora bem, este carro então faz os totais 270 km/h velocidade máxima, a aceleração do 0 ao 100 fica logo despachada em menos de 5 segundos. Agora, é um carro que neste circuito, vocês perdoem-me eu ser demasiado simpático com os pneus, mas este carro com 1.800 kg não quer propriamente andar em circuito seco, com a caloraça que está, não vou ser eu que vou derreter estes pneus. Carline TV ainda não dá para pagar jogos de pneus inteiros. A nível de posição de condução, pá, eu vou aqui muito bem sentado. Tenho estes suportes aqui laterais que me seguram aqui nas curvas impecavelmente. Portanto, temos todas as sensações de um verdadeiro GT, eu acho. Porque eu vou bem sentado, baixinho como eu gosto. Vocês veem que eu tenho aqui o volante à minha frente. Portanto, tenho o volante virado aqui para a minha peitaça. Portanto, a posição de condução é fácil de encontrar, que é uma coisa importante. Todos os controles têm sensivelmente bom feeling a nível de travão, a caixa é pronta a tirar as mudanças e
ele também trava bem, se bem que temos de ter muito cuidado. Mas depois tiramos aqui das curvas sem stress, pronto, basicamente. A nível de preço, se vocês estiverem curiosos para saber que preço é que isto demanda, a versão diesel, que já tem 200 cavalos, que é aquela que eu acho que faz muito sentido aqui em Portugal, é uma motorização que manda aqui o Stinger para preço a partir dos 54 mil euros, mais ou menos. Este, apesar de estar com uma promoção atual ao dia que eu estou a fazer este vídeo, de 8 mil euros de desconto, é um carro que fica ali nos 80 mil euros. Portanto, tinha uma fruta do caraças. Mas pontos, pelo menos em consideração, com um 440i da BMW, Gran Coupé, que manda só uns tímidos 326 cavalos, temos aqui um déficit de 50 cavalos. E o preço é mais ou menos semelhante. Estamos aqui a falar de uma máquina desportiva, que é a primeira. Este carro é muito importante para a Kia, porque basicamente diz, olha, a gente também faz carros desportivos, tenham lá atenção. Neste caso é um GT, portanto tem aqui muita, muita pretensão de carro desportivo, barra GT, barra estradista, com uma benesse, 7 anos de garantia. Portanto, temos aqui um carro com umas performances brutais, de um V6 turbo, que tem, pá, categoria. Temos feeling desportivo. Eu, se calhar, ia preferir o tração traseira, pronto, mas isso sou eu que sou parvo. A única coisa que eu, se calhar, lhe fazia é pôr aqui um escape um bocadinho mais estridente. Eu sinto que este V6 precisava de cantar. Eu vou pôr aqui um bocadinho, terceira. É que eu não noto que ele tenha aqui som artificial de colunas de som, mas também não o ouço propriamente a cantar. Percebem aquilo que eu quero dizer? Pronto, mas sinto que merecia aqui um glorioso som de escape. Tem ali umas entradas de ar à frente que canalizam o ar ali para dentro das cavas das rodas e, portanto, ajudam a canalizar aqui melhor o ar à volta do carro. Temos também um difusor traseiro lá atrás, se bem que a totalidade do carro não, por baixo não é plana, portanto tem ali muitos espaços para onde circular o ar. Agora, uma coisa vos garanto, este carro a pôr a potência no chão, pá, é tranquilo. Não tem assim quase drama nenhum, aponta aqui bem para as curvas, olha para isto. A nível de design, eu acho que este carro também está muito bem conseguido. Tem umas linhas muito guias, tem ótimos apontamentos. Eu gosto muito da presença que este carro tem. Então, nesta cor dele, destaca-se completamente de todos os outros. Eu acho que isso é muito giro. Portanto, espero que tenham gostado deste vídeo, brevíssimo aqui no autódromo. Foi o sítio mais improvável para conduzir este carro, eu sei. Espero que tenham gostado. Deixem um grande like, subscrevam para ver mais coisas destas giras em circuito ou não. Vou puxar aqui de uma terceira. E até para a semana, tá bom? Tchauzão, malta.